Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V11. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Teu Dyson V11 faz barulho estranho. Este é um sinal de que algo não está bem. Muitas vezes, este problema ocorre devido ao desgaste do motor ou à acumulação de detritos que afetam o seu funcionamento. Se não resolveres este problema a tempo, poderás acabar por danificar componentes internos e, eventualmente, perder a funcionalidade do teu aspirador. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas, uma chave de fendas Phillips, uma chave de fendas plana, pinças, um aspirador de pó para remover a sujidade, claro, um novo motor para substituir o antigo. Primeiro, desliga o Dyson V11 e certifica-te de que está completamente vazio. Para abrir o equipamento com segurança, usa a chave de fendas Phillips para remover os parafusos localizados na parte inferior do aspirador. Depois de retirar os parafusos, utiliza a chave de fendas plana para fazer palanca suavemente nas laterais e assim abrir o corpo do aspirador. Uma vez aberto, localiza o motor. O motor está geralmente na parte superior do dispositivo e é fácil de identificar pelo seu tamanho e pelos fios que o conectam à placa de circuito. Com cuidado, desconecta os cabos do motor. Aconselho-te a tirar uma foto antes de desconectar, para teres uma referência de como voltar a ligar. Para extrair o motor, remove os parafusos que o prendem ao corpo do aspirador. Aplica uma força moderada e usa as pinças para puxar o motor para fora. Tenha cuidado para não danificar os componentes próximos. Uma vez retirado o motor, substitui-o pelo novo, certificando-te de que está bem posicionado. Recoloca os parafusos que o fixam e, em seguida, reconecta os cabos, seguindo a foto que tiraste antes. Antes de fechar o aspirador, verifica se tudo está no lugar e que não há fios soltos. Agora, para fechar o equipamento, alinha as partes e pressiona suavemente até que o corpo se encaixe. Recoloca todos os parafusos que removeste anteriormente. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, aconselho-te a limpar regularmente os filtros e verificar se não existem obstruções no caminho do ar. Além disso, evita aspirar objetos muito grandes ou pesados que possam danificar o motor. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.